A paz do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de 2 Samuel, capítulo de número 6 e versículo de número 20, que diz assim: Voltando Davi para abençoar sua casa, Mical, filho de Saul, saiu a encontrar-se com ele e lhe disse: Que bela figura fez o rei de Israel, descobrindo-se hoje aos olhos das servas de seus servos, como sem pejo se descobre um vadio qualquer. Disse, porém, Davi a Mical: Perante o Senhor que me escolheu a mim antes do que a teu pai e a toda a tua casa, mandando-me que fosse chefe sobre o povo do Senhor, sobre Israel, perante o Senhor me tenho alegrado. Ainda mais desprezível me farei e me humilharei aos meus olhos. Quanto às servas de que falaste, delas serei honrado. Mical, filha de Saul, não teve filhos até o dia da sua morte. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por esta palavra. Nós vamos observar que Mical, ela começa a criticar. Mical começa a falar, aleluia, porque Davi estava ali se humilhando diante da arca do Senhor, diante da presença do Senhor. E quantas pessoas são assim, irmãos? Elas começam a falar daquilo que não sabem, elas começam a criticar, elas começam a se levantar, mas nós temos que ter muito cuidado. Muito cuidado onde tocamos, do que falamos, porque tem gente que é a escolha do Senhor. Mical não estava falando somente de Davi, mas sim da adoração de Davi para com Deus. E quando alguém toca na adoração é diferente, irmãos. Quando alguém toca naquilo que você faz para Deus é diferente, aleluia. Quando alguém te critica pelo que você está fazendo para os céus, o negócio fica estreito. Você vai observar, aleluia, que Mical não pôde gerar. Ela morreu com ventre estéril. Ela morreu sem poder ter filhos, aleluia, porque ela criticou. Aqui nós observamos uma coisa, aleluia, que quem critica não gera. Você vai ver pessoas criticando você, falando de você, mas você pode observar que quem está te criticando, quem está zombando, quem está apontando, não sai do lugar, continua da mesma forma. Como não lembrar dos irmãos de José? A Bíblia diz que eles tiravam chacota de José, eles perseguiam José, chamava José de tal sonhador. Pois é, colocaram até apelido em José, porque José havia tido sonhos que Deus colocou no coração dele. E José conta os sonhos inocentemente, sem saber que os seus irmãos iam se levantar contra a vida dele. Aí nós observamos que eles criticam, que eles apontam, que eles falam, que eles tiram chacota, aleluia, que eles brincam com aquilo que Deus havia entregado para José. Mas passaram-se os anos e chega o tempo do cumprimento daquele sonho. Passaram-se os anos e aquele sonho se torna realidade. E a Bíblia nos diz que José reconhece os seus irmãos, porém os seus irmãos não reconhecem a José. Sabe por quê? Aleluia, os irmãos de José não reconhecem a ele porque José estava em um patamar elevado. Porque José havia mudado de vida. Porque José estava diferente, aleluia. José agora era governador de toda a terra do Egito. Mas a Bíblia diz que José conhece os seus irmãos, reconhece cada um deles, porque eles continuaram da mesma forma. Você compreende? Que quem persegue não sai do lugar? Você compreende que quem zomba, aleluia, não gera? Quem zomba não muda de vida? Você pode observar a vida do invejoso, a vida do perseguidor, do caluniador, do fofoqueiro, do contendeiro. Tu pode observar o que eu tô te falando, para você ver se a vida dele, a vida dela sai do lugar. Aleluia. Você não pode parar porque estão falando de você. Você vai ter destaque, você vai ter crescimento. Davi tinha êxito nas batalhas, Deus estava com ele, Deus havia escolhido a ele. Como ele mesmo disse a Mical: Deus me escolheu, aleluia. Deus me chamou, ou seja, Davi sabia de onde ele havia saído. Declare comigo: eu não vou parar por causa das críticas. Eu não vou parar por causa das críticas. Havia críticas, aleluia, a Davi, havia críticas à adoração dele. Havia críticas também a José. Você vai observar, aleluia, os seus irmãos riam e zombavam dos seus sonhos. E quando as pessoas olham para você agora e zombam dos seus sonhos, hein? Eles sorriem, dão risada, ficam falando que você não vai chegar a lugar nenhum. Mas não sabendo eles que daqui a pouco a sua vida vai estar transformada, vai estar mudada, e eles continuarão no mesmo lugar. Porque quem persegue o que é de Deus não gera, irmãos. Quem persegue o que é de Deus não sai do lugar. Quem persegue o que é de Deus não frutifica, aleluia. Porque tem gente que está jogando pedra porque você está frutificando. E o Senhor está dizendo para você: ei, minha filha,
se empenha a dar frutos melhores e não a parar de dar frutos, porque tem gente criticando. Eu vou parar. Eu vou parar porque estão zombando. Eu vou parar porque não estão acreditando. Se eles não acreditam, acredite você. Deus falou, foi com você. Deus entregou o grande sonho, foi pra você. Deus falou que cumpriria, foi na sua vida. Então você é que tem que acreditar. Não é quem está zombando de você. Não é quem está falando de você. Você vai observar que Davi responde para Mical, versículo de número 21. Disse, porém, Davi a Mical, perante o Senhor que me escolheu a mim antes do que a teu pai. Ou seja, Deus me escolheu primeiro. Eu sei em quem eu tenho crido. Eu sei, aleluia, em quem eu tenho me humilhado, a quem eu tenho me humilhado. Porque diante dele, aleluia, me tornarei mais desprezível, me humilharei. Eu entendo o meu lugar, eu sei que ele é grande, eu sei o que ele fez por mim. Davi sabia de onde Deus o havia tirado. E Deus está falando para alguém aqui, você sabe de onde eu te tirei. Você sabe do que eu fiz na sua vida, aleluia. Você sabe o quanto eu fui fiel na sua história. Então pare de olhar para as críticas. Pare de olhar para Mical que está falando de você. Pare de olhar para os irmãos de José que estão apontando os seus sonhos, aleluia. E rindo e dizendo que não vai acontecer nada. Porque se você está incomodando, você tem a certeza de uma coisa, Deus tem algo grande contigo. E ele vai cumprir a palavra, porque Deus não espera nada favorável para que ele possa cumprir. Deus não espera alguém que tenha uma família influente para que ele possa fazer. Deus não espera alguém que tenha um berço de ouro. Deus não espera alguém que tenha alguém para indicar. Não, aleluia. Ele diz na palavra dele que ele pega as coisas loucas e desprezíveis desse mundo para confundir. E o Senhor diz assim, ó, eu deixo muita gente confusa ao teu respeito. Mas você não pode parar aquilo que você foi chamado. Aquilo que você foi chamada para fazer, aleluia. Havia um chamado de Deus na vida de Davi. E Davi não poderia deixar de se alegrar na presença do Deus que tirou ele de trás das malhadas por causa de Mical. Por causa de quem não entende. Olha de quem Mical era filha. Filha de Saul. Quem foi Saul? Foi o rei que amou mais as honras humanas do que a Deus. Foi um rei que amava mais o trono do que o Deus que colocou ele no trono. Era um rei que colocava os homens acima de Deus, aleluia, no seu reinado. Porque ele queria a todo tempo agradar a multidão, agradar a massa, agradar o povo. Mas não, aleluia, queria agradar o coração de Deus. E Davi não estava nem aí se ia ter que tirar as vestes dele reais. O que é que ele ia ter que fazer para agradar o coração de Deus? Mas ele somente queria agradar o coração do Senhor. Você vai observar aqui, em 2 Samuel 6,14 diz assim, Davi dançava com todas as suas forças diante do Senhor. Estava cingido de uma estola sacerdotal de linho. Você vai observar que ele dançava com todas as suas forças, aleluia. Quando você, aleluia, observa aqui no versículo de número 16, Mical fica irritada quando ela vê aquilo. E tem gente que se irrita ao ver você adorando. Tem gente que se irrita ao ver você crendo no sonho que Deus colocou no seu coração. Por que que ele e ela tá se irritando tanto? Se eles pensam que não vão acontecer. Se realmente eles soubessem que não ia acontecer, eles não estavam se irritando. Se estão se irritando, se estão falando, se estão criticando, é porque realmente vai acontecer na sua vida, minha filha. Os sonhos e o inimigo tá querendo te parar com essa zombaria. O inimigo tá querendo te parar com esses, aleluia, apontamentos, mas não pare. Você vai observar aqui no versículo de número 16. Ao entrar a arca do Senhor na cidade de Davi, Mical, filho de Saul, estava olhando pela janela e vendo o rei que ia saltando e dançando diante do Senhor, o desprezou no seu coração. Ela não sabia, mas ela estava assinando uma sentença naquele momento, quando ela despreza Davi no seu coração. E quando ela chama Davi, aleluia, de um vadio qualquer. Quando ela diz assim, você está no meio das servas, dos servos, dançando. Porque ela tinha algo, aleluia, de se achar superior, né? De querer ser superior, mas Davi não. Ele sabia que diante do Senhor não tinha esse negócio dele ser rei, não. Ele era nada, ele se humilhava, ele se tornava desprezível porque ele compreendia o lugar dele. E ele sabia quem havia colocado ele naquele lugar, e é isso que nós temos que compreender. É assim que nós temos que ser como Davi, por mais honra que Deus nos entregue. Por mais que Deus nos assente entre os príncipes, porque Deus assenta quem ele quer. Deus tira de trás as malhadas quem ele quer, Deus coloca entre os príncipes quem ele quer, Deus abre as portas na vida de quem ele quer. Ele faz como ele quer, ele é Deus, irmãos.
Mas nós temos que entender, aleluia, que nós não somos nada, mesmo que Deus nos aceite entre os príncipes. Que a gente faça como Davi, diante do Senhor, me torno desprezível, me humilho. Porque eu compreendo que a posição que eu estou não é porque eu sou melhor. Eu compreendo que a posição que eu estou não é porque, aleluia, eu sou mais influente, ou porque eu estou em uma cadeira, ou porque eu tenho tantos seguidores, ou porque eu sou fulana de tal, ou porque meu pai e minha mãe é dono de tal lugar. Não, não é isso não, irmãos. Ele entendia que diante da presença de Deus não tem dinheiro, não tem influência, não tem aparência, não tem nada. Aleluia. Porque Deus, irmãos, ele realmente não fica abismado com nada que a gente faça. Deus se agrada da nossa adoração, e Davi sabia disso. Então Davi adorou, mesmo com Mical desprezando, mesmo que Mical não estivesse entendendo, aleluia. Você vai observar que quem critica, irmãos, não sai do lugar. E às vezes as críticas vêm de pessoas, aleluia, que realmente elas não têm nem respaldo para criticar. Elas nem podem falar nada. Você lembra de quando Judas começa a criticar? Aleluia. Quando Maria ali, ela derrama o bálsamo sobre Jesus, né? O nardo puro. E ali a Bíblia diz que Judas começa a criticar e a dizer: se não podia ter vendido esse perfume por 300 denários? Não poderia ter dado aos pobres? Mas a Bíblia deixa bem clara, não porque ele se importava com os pobres, mas sim porque, aleluia, ele roubava o que estava na bolsa, ele era ladrão. Então de onde é que estava vindo a crítica, aleluia, o que Maria estava fazendo? Era de Judas. Mas Jesus disse, aleluia, deixe ela. Deixe ela fazer o que ela está fazendo, ou seja, não se meta, Judas. E quem estava criticando, tinha respaldo para criticar? Nós sabemos da história e sabemos que não. Judas, o que traiu Jesus? O ladrão. Porque está escrito na palavra do Senhor que aquilo que estava na bolsa, aleluia, ele roubava. Então nós vamos observar que as críticas vão vir de gente que não tem fruto. Aleluia. Aí você olha para a árvore. Aí você vê se a árvore que está falando de você, ela tem fruto. Vê se ela tem respaldo para falar de você. Os irmãos de José tinham que respaldo para falar dele. A Bíblia diz que José contava para os seus irmãos o que eles faziam de errado. Ou seja, eles andavam de uma forma errante. Então eles não tinham respaldo para falar de José. Você entende? Pare de se abater porque pessoas não têm respaldo para estar falando de você e você está querendo parar por gente que não tem nem fruto, aleluia, para falar dos frutos que você está dando. Declare comigo: eu vou continuar frutificando, goste quem gostar. Eu vou continuar criticando, goste quem gostar. Eu vejo Deus derramando uma ousadia no espírito aqui. Pessoas não terão mais temor, aleluia, medo do que as pessoas vão falar de você, mas você vai agradar o coração somente de Deus. Você não vai parar por causa das críticas, dos apontamentos. Deixa Mical falar, deixa Judas criticar, deixa os irmãos de José invejar e falar o que quiser, tirar a chacota, porque daqui a pouco todos terão que ver a glória de Deus na sua vida. Mical teve que ver o ventre dela estéril pro resto da vida, não pôde deixar nenhum filho, aleluia. Não pôde dar a Davi um filho, sabe por quê? Porque falou demais. Quem critica não gera, aleluia. Quem inveja continua da mesma forma e não sai do lugar. José reconheceu seus irmãos porque eles continuavam com a mesma aparência. Eles continuavam da mesma forma, pode observar a palavra. Porque José os conheceu, mas eles não conheceram José, porque Deus mudou a vida de José. Deus muda a vida de quem é perseguido. Deus muda a vida de quem é caluniado por amor dele. Deus muda a vida, aleluia, de quem adora ele em espírito e em verdade, independente do que acham, do que pensam. Você pensa que Davi foi honrado da forma que foi? E é até o dia de hoje, nós sabemos disso, que ele é muito bem falado. Falam muito bem de Davi, a palavra do Senhor fala muito bem sobre ele. É tanto que Jesus é chamado de quem? Filho de Davi. Você entende? A lâmpada não se apagou. Por quê, irmãos? Porque ele agradava o coração de Deus. Você tá entendendo? Porque ele agradava ao Senhor, independente de quem ele ia desagradar. Ei, minha filha, independente de quem você vai desagradar, agrade o coração de Deus. Não ligue para as críticas de Mical, não ligue para as críticas de Judas, não ligue, aleluia, para as críticas dos irmãos José, não ligue, não se importe. Porque quem te critica, você pode ter certeza de uma coisa: não está gerando nada. Quem te critica não está saindo do lugar.
Quem te critica não tem respaldo. Olhe para os frutos dessa árvore que está te criticando, depois você fala. Depois você me diz, aleluia. Depois você me conta se essa árvore realmente tem frutos. Modo de dizer, você não vai me contar. Mas você vai lembrar, você vai dizer verdadeiramente como Deus usou a irmã e falou naquele dia pela misericórdia, né? Essa árvore aí não tem nem frutos, então eu não posso deixar me abater, não posso deixar me dar os frutos que o Senhor me chamou para dar, porque é de Mical que tá me criticando. Deixa Mical na mão de Deus, porque Deus vai marcar um encontro com Mical. E Deus vai parar os críticos, Deus vai parar os caluniadores, Deus vai parar os apontadores, Deus vai parar os invejosos e você verá a glória de Deus sobre a sua vida. Deus mostrou grandemente, fortemente, verdadeiramente que ele estava com Davi, que ele estava com José, que ele estava com Maria. E ele disse para você: eu vou mostrar que sou contigo, não há quem possa invalidar minha palavra. Se você crê nessa palavra, declare amém, que Deus te abençoe, não pare por causa das críticas.